prazer pra gente estar aqui com vocês. Nós somos a banda Bandidos de Jacareí e desde já a gente quer agradecer os adultos, Diego 13, Liga Bikers. Muito obrigado pelo convite, pela oportunidade. A gente está aqui para alegrar a noite de vocês, ok? Com muito som. Espero que vocês gostem, que vocês se divirtam junto com a gente, beleza? Thank you.
Thank you.